Nas cartas de Paulo nós temos a teologia concreta. Romanos, por exemplo, é toda a revisão do Evangelho único de Jesus Cristo, agora traduzido a partir das experiências, das dificuldades da vida da comunidade. Paulo, analisando a vida da comunidade, vai adaptar, canalizar para essas dificuldades a solução a partir da experiência de Jesus Cristo. Torna-se, portanto, mestre, porque vai ajudando com que a comunidade cristã vá assimilando, à luz dos seus problemas, à luz das suas dificuldades, Jesus Cristo, revelação plena de Deus. Muito mais do que isso, Paulo tem uma certeza absoluta. Deus quer que todos os homens se salvem e cheguem ao conhecimento da verdade. É baseado nesta sua certeza do amor misericordioso de Deus, revelado, planificado, concretizado em Jesus Cristo, atualizado na força do Espírito Santo, que ele vai de cidade em cidade, em primeiro lugar, catequizando, evangelizando, anunciando o Evangelho, e no segundo momento, voltando a estas mesmas comunidades, para, a partir dos problemas, das dificuldades, dos desafios dessa comunidade, revelar-lhes de forma muito concreta a palavra de Deus.